Fala pessoal, na natureza, tudo o que importa é a sobrevivência. Neste caso, o medo precisa ser deixado de lado para encarar oponentes poderosos que, no menor vacilo, revidarão o ataque e podem acabar até ceifando a sua vida. Por isso, os animais desenvolveram técnicas apuradas e usaram o tempo como aliado para aperfeiçoar seus atributos físicos, se tornando ainda mais letais. Então, a regra da vida selvagem é: jamais subestime o oponente ou você pode se tornar um lanchinho. No vídeo de hoje, separamos alguns momentos épicos como este, em que um texugo do mel ataca o crocodilo. Quer saber como acabou essa história? Então fique com a gente até o final e vem descobrir. Eu me chamo Hércules Souza e esse é o canal Tô Ligado. E no vídeo de hoje os convido a assistir momentos aterrorizantes e horripilantes de animais selvagens brincando com os animais errados. Vaca versus tartaruga. Nem todas as tartarugas são inofensivas como nós pensamos. Em 2021, aqui no Brasil, um caso ficou muito famoso. Um estudante de 20 anos encontrou uma tartaruga que, aparentemente, era inofensiva em uma estrada. A colocou no carro e a levou para a polícia ambiental. Ao chegar lá, o jovem descobriu que se tratava da tartaruga mais violenta do mundo, a tartaruga alligator, e ela poderia ter lhe decepado o dedo. Acontece é que esse réptil possui mandíbulas tão fortes que são capazes de quebrar ossos humanos com facilidade, e sua mordida é considerada mais forte do que a de um leão. Nesse vídeo, um inocente bezerro, ao ver essa tartaruga, decidiu chegar lá, mas o bovino não imaginava que estava lidando com um animal perigoso, que poderia arrancar um pedaço do seu focinho. O bezerro cheira um pouquinho réptil, logo a tartaruga tenta desferir uma mordida contra o animal, mas por sorte, ele está atento e salta para longe. A vaca observa a reação do filhote e se aproxima para entender o porquê dele ter saído tão assustado, e logo descobre, pois a tartaruga também tenta mordê-la. O rebanho que está ao redor percebe o perigo e se afasta com medo da tartaruga. Esquilo versus corvo. Os esquilos são animais fofinhos e até viraram personagem principal de filmes famosos de Hollywood. Porém, quando o assunto é defender suas crias, esses roedores se tornam animais agressivos. Nas imagens, vemos um corvo que tenta capturar um filhote de esquilo. O pequeno faz o possível para se esconder entre a grama e a calçada. Quando tudo parece perdido, a mamãe esquilo aparece correndo, forçando a caçada. O corvo tenta não se afastar, pois deseja atacar novamente, mas a mãe esquilo o persegue até que a ave vá embora definitivamente. Chimpanzé versus guaxinim. Os chimpanzés demonstram tanto a inteligência quanto a crueldade do reino animal. Um guaxinim fica preso na jaula desses primatas em St. Louis. Com perversidade, os chimpanzés o atacam arremessando. Inicialmente, os primatas cercam o intruso indefeso. O guaxinim até tenta se manter seguro entre os arbustos, mas ele está lidando com primatas, animais cuja inteligência é comparada de um ser humano. Um dos chimpanzés consegue capturar o pequeno, o agarrando pela cauda quando ele tenta fugir por um cano de escoamento de água. Mas a cabeça do animal fica presa, e imediatamente o animal começa a socar a barriga do oponente. Um pouco depois, o guaxinim consegue sair do buraco que ficou preso e tenta driblar os macacos, mas ele acaba sendo capturado. Cavalo versus bisão. Os bisões são animais enormes e chegam a pesar quase uma tonelada. Eles não são necessariamente violentos, porém são imprevisíveis. Nessas imagens, vemos um cavalo que inocentemente se aproxima do bisão e o cheira, desejando fazer amizade. Mas logo o bisão demonstra não estar a fim de se socializar e espanta o cavalo.
Um pouco depois, o bisão antissocial se irrita com a presença dos equinos e começa a espantá-los, ordenando que eles saiam dali e vão pastar em outro lugar. I'm taking a video. Whoa. Gato versus macaco. Os animais que são criados juntos tendem a ter uma boa convivência mesmo sendo tão diferentes uns dos outros. Essa dupla de pets parece estar brincando, mas o macaco é inquieto e começa a perturbar o gatinho que tenta dormir em sua almofada. O felino se irrita e tenta fugir para o outro canto da casa, mas o macaco o segura. O gato está farto em lhe dar algumas azunhadas, ameaçando morder o primata e fazendo com que ele se afaste e o deixe em paz. Leão versus porco espinho. O porco espinho é praticamente inofensivo, visto que eles não são animais agressivos e apesar de os seus corpos serem cobertos por espinhos, esses mamíferos não representam risco à vida humana. No entanto, essa carapaça espinhosa não os ajuda a escapar de predadores ferozes como os leões. E esses dois leões famintos cercam o porco espinho com a intenção clara de comê-los. O leão morde o rabo do animal para enfraquecê-lo, mas suas patas se enchem de espinho e os dois percebem que não vale a pena o sofrimento e decidem abortar a missão para que não venham se machucar ainda mais. Tartaruga versus cobra. As tartarugas possuem mordidas potentes e perigosas, e essa cobra subestima o predador e permite que ele se aproxime. A tartaruga não perde tempo e abocanha a cabeça da cobra para não arriscar ser picada. O réptil se contorce, tentando buscar sua salvação, mas a tartaruga mordedora, meu amigo, quando ataca uma vítima, raramente a presa escapa, mesmo que seja uma cobra. A cobra desiste da luta e se entrega ao fim de sua vida, saindo perdedora dessa batalha. Moreia versus polvo. As moreias apresentam uma aparência muito parecida com a das cobras, mas na verdade são parentes das enguias. Elas não possuem escamas e algumas espécies para se proteger excretam sob a pele um muco composto por toxinas. Essa espécie vive em águas tropicais, com hábitos solitários e noturnos. As moreias são carnívoras e vivem com a boca aberta para sempre estarem prontas para capturar uma presa distraída. Mas na natureza, meu amigo, o caçador também pode virar presa, e é isso que acontece nesse vídeo. Um polvo percebe a movimentação da moreia e a agarra com seus tentáculos musculosos, sem dar chance de defesa à presa. A moreia tenta de todas as formas se livrar do predador. Ela se debate esperando que sua pele gelatinosa ajude a escapar, mas o polvo possui uma força descomunal e lentamente ela é puxada para a escuridão da toca do polvo e nunca mais é vista. Escorpião versus rato. Se você achou que os escorpiões não eram caçados e devorados, você se enganou, meu amigo. Apesar de serem extremamente perigosos, esse animal peçonhento é frágil e quando é encontrado por um oponente habilidoso, ele acaba ficando em maus lençóis.
Esse rato caça um escorpião e, como ninja, consegue fazê-lo ficar de ponta cabeça. O escorpião fica vulnerável e rapidamente é devorado, sem ter a chance sequer de usar seu veneno mortal. His defeated enemy, the Psycho Shrew, also likes to eat his opponents alive. Texugo do Mel versus Crocodilo. O texugo do mel é considerado o animal mais destemido de todo o reino selvagem. Eles não são tão grandes, pois medem apenas cerca de 90 centímetros, mas possuem 32 dentes. Além disso, seus braços são ágeis e suas unhas extremamente afiadas são capazes de dilacerar seus oponentes. Nesse encontro de gigantes, um texugo do mel está caçando e, ao entrar no mato, dar de cara com um crocodilo que estava tirando uma soneca. Os dois animais se assustam e trocam ataques no desespero, e o texugo do mel vai embora, deixando o réptil ferido para trás. E aí, curtiram o vídeo? Então deixa nos comentários qual dessas cenas você achou mais impressionante. Quer ganhar um Amei? Então comenta logo, valeu e até a próxima. Tchau, tchau. Olá, você gosta de tecnologia e assuntos relacionados a invenções, como aparelhos tecnológicos modernos e futurísticos? Pois venha conhecer o Tecnal, um canal voltado a gadgets incríveis, como desde uma bicicleta futurística até mesmo um robô de alta tecnologia. Não perca tempo, inscreva-se clicando aqui nesse ícone ou no link na descrição do vídeo.